Agora saia da minha frente! Assim que eu alterar o seu chip de memória, ele levará os Autobots à destruição. Aconteceu alguma coisa com Spike e Bumblebee. Nós temos que ir. Bumblebee, cadê o Spike? Spike foi capturado pelos Decepticons. Eles vão mandá-lo agora para Cybertron por uma espécie de ponte espacial. Ponte espacial? Um momento. Ninguém vai mandar meu garoto a parte alguma. Não tenha medo, Spock Blubber. Vamos salvar o seu filho. Em que lugar fica esta ponte? A ponte? Sim. A ponte fica em uma caverna, a 96,4 quilômetros da rodovia. E o Spike? Ele estará também? Sim. Spike também está na caverna. Então não há tempo a perder. Temos que ir à caverna e destruir esta ponte espacial imediatamente. Vamos lá! Temos que ir à caverna e destruir a ponte espacial imediatamente. E nós teremos uma surpresa aguardando quando eles chegarem. Estranho. Nenhum guarda. Bumblebee, tem certeza de que é esta caverna mesmo? Tenho. A ponte espacial é aí dentro. Bumblebee nunca se engana, líder. Está bem. Autobots, transformem-se! Vamos entrar! Isto é alguma brincadeira? Nenhuma ponte espacial, nem nada. Eu não estou entendendo. Acho que seus chips de memória precisam de alguns volts para acordarem. Spike, onde está você? Então, estávamos sendo esperados aqui. E eu insisto que vocês fiquem para sempre. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Pode começar a rezar, Autobot. Para trás, Bumblebee! É minha vez no taco! Está fora! Eject. Muito bem, Hatchet. Isso prenderá para sempre. Oh, não, nada disso. Desta vez, não. Desta vez, não vou machucar só o seu ombro. Aron Hard, cuidado! Obrigado por me ajudar, Optimus. Não há de quê. Agora vou acabar com os dois. Mais devagar, Megatron. Meu pé ficou preso. Sim, tornando mais fácil acabar com você de uma vez. Onde está você? Bem atrás de você, Megatron. Renda-se. Você perdeu desta vez. Jamais. Optimus, cuidado. Ele está... Megatron, pedido atendido. Agora não, Shockwave. Agora não. Megatron, a ponte espacial está por abrir. Repito. A ponte espacial está por abrir. Excelente, estaremos lá. Starscream, tire-nos daqui.